Valendo! É isso aí, galera. Praça da Assembleia. Hoje é dia do patinador. E os grupos de Belo Horizonte organizaram um evento bem legal, bem diverso. Tá tendo de tudo hoje aqui. A galera toda reunida. Tá tendo slalom, agressive, várias lojas, várias turmas. Vai ser bem legal. Vou dar um rolê agora na parte do slalom ali. Vocês vão ver que bacana. Galera de BH aí que tá treinando. Foda aí. Olha aí a galera aí. Ah, essa menina arrasa, não. Olha, galera, é nóis. E agora com vocês o Ralf. Aí, fala, Ralf, é nóis. Aí, garoto. Você arrasa no combo. Aí. Ralf é um dos nossos integrantes mais antigos. É isso aí, galera. BH Slalom, a galera que curte slalom em BH, mandando ver. Representando o esporte a cena em BH, é nóis! É nóis! Vila Sônia, fala galera! E aí galera, boa noite aí! Opa, valendo! Aí galera, é nóis! Valeu, fundão! Aí galera! Feliz, hein? Aí vocês, você não patina ainda não? Tá esperando o que, irmão? Bora nessa ideia. Patinação é o esporte que mais cresce em Belo Horizonte. Eu vou pedir vocês pra pegarem aqui prova disso aí. Um balão. Muita gente vocês vão patinando. Segurar, por favor, não estoure o balão hoje ainda. É nóis, vai caveira. Aí, vou colar com a galera da Agressive lá. Vai vendo aí a galera mandando ver nos trilhos aí. Olha aí. Aê, garoto! Ó! Só força aí a galera mandando ver nos trilhos aí. E é isso aí, patins é vida. Tamo junto aí, mandar um salve pra galera do street aí em peso. É nóis! Diego Souza, na aí, reta, então. Diego. Parabéns aí, galera. Dá salva de palmas pro campeão aí. Ah, é nóis. Cadê o primeiro aí? Vai vendo aí, caveira, é nóis. Cadê o primeirão aí? Uou! Tô aí com o cara. Bruno, pela participação do pessoal primeiro do slalom, uma salva de palmas, é nós vamos começar a levantar isso aí. Aí, ó. Daqui a pouco nós vamos fazer uma dança coletiva inacreditável. Mas antes eu quero saber quem são os ganhadores dos próximos prêmios. E agora sim, um jogo de rolamento. Olha, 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 dois, e um. É nóis! Muito demais! Tamo junto aí! Satisfação muito grande estar aqui diante desse tanto patinador, hein? Tamo junto, é nóis! Primeira chegada do dia! Vai começar a bagunça, gincana. Olha aí a galera, todo mundo aí preparado já pra começar o bagulho. E olha aí a galera aí. De mãos dadas. Aí tem muita diversão, dia do patinador, hein? É nóis, DJ Califórnia. BH e Lari, tamo junto. Vamos ver o que vai rolar. E é 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, valendo! Aê! Olha aí, galera! O negócio é arrebentar o balão do amigo! Dia do patinador, muita alegria, muita emoção, ganhador aqui de um brinde exclusivo BH Line. Aqui ó, da BH Line, nosso patrocinador. Aê, Maroto! É nóis! Tá muito vamos bonito! Junto, é nóis! Aê, Camera, ganhou, mandou ver na gincana aí. A bem, é nóis! Do lado do queijo, fica aberto, tá? É isso aí, vai!
vai fingir? Nós estamos aí distribuindo os brindes BH em live aí, passa a visão aí. É o número 149. É nóis, top demais, desculpa, dia do patinador. Praça da Assembleia, é nóis, BH em live, tamo junto. Olha, bande! Olha essa galera! O pessoal do Caveira arrebentar aí dentro, hein? É nóis, tamo junto aí, galera. Tô com o Mega Rona e com o Patrick aqui. Só foi o sorriso da cara. É nóis. É isso aí, galera. Dia do patinador, não podia faltar eles, né? Caveira! É nóis! Top demais, tamo aí fazendo uma bagunça. E aí, galera, é nóis, Caveira, tamo junto! Vou pegar aqui primeiro que todo mundo, a Lara e o professor da patinação artística aí, vai ter uma super apresentação pra gente aí, bacana, pra compor, é claro, o dia do patinador. Bom, já senta aí rodando, porém, por causa da descida, ela tá vindo embora agora. Doido demais, sim ou não? Corrigia do patinador! Aí, DJ, puxa! É nóis, aê! Pra frente! É o Zig Zag O! Cuidado com a fuga radical! Mais uma gata aqui chegando, banana! É nóis! Vamos lá, pessoal, tá quase! Evento top de linha! Aí, ó, Caveira é nóis! Bacana, tinha Caveira! Quem tiver o balão estourado, por favor, sai da pista! É isso aí, tá vendo que faltava? É isso aí, tamo junto! Tá ficando cada vez mais difícil! Só força, tamo junto aí! As colisões! Desde o taco do adversário, que pode vir trombar com o taco dele, até colisões frontais ou laterais. Ele está preparado para quem tentar derrubar. Bora, Japa! Bora, Japa! Volta! Uma salva de palmas para a explosão! Sensacional! Uou, é nóis! Ok! Sensacional! Os mais lindos aí! É nóis! E agora? Encerrado!